Salve galera, beleza? Que é você no Japão, então passa o dedo no like aí e vem comigo. Vou abordar um assunto triste, que no Brasil é pior, mas aqui no Japão tem uma relação cultural muito forte. Vem comigo! Eu gravei com o meu celular, era para ter postado no Instagram, eu acabei não postando, tá? Eu não sei que título que eu coloquei no vídeo, provavelmente relacionado realmente ao assunto sobre morador de rua, em situação de rua, né? Não sei como é que fala, mas no Brasil, mano, virou uma frescuraiada no Brasil, né? Tem que falar que é morador em situação de rua. Meu Deus do céu. Eu vou falar do jeito que eu aprendi quando eu era mais novo, tá? É mendigo mesmo, morador de rua, pessoa que tá no infortúnio, que sei lá o que aconteceu na vida, que por algum motivo levou ela, que são diversos, N motivos que levam a pessoa a parar na rua, enfim, está morando na rua. No Brasil é muito maior, né, o número de moradores de rua, porém o Japão não está fora da estatística. Pelo padrão, pelo tipo de economia, né, que o Japão tem, ainda é muito alta a porcentagem de moradores de rua. Inclusive já ouvi casos de brasileiros morando na rua aqui no Japão. Ah, o que que levou esse brasileiro a morar na rua aqui no Japão? Cara, de repente o cara tá sozinho aqui, ficou doente, perdeu o trampo, não tem dinheiro pra nada, entendeu? Não tem dinheiro pra voltar pro Brasil, tá na rua, né? Já vi vários casos, não foi um não, hein? Foi só um não. Mas enfim, é Japão. A maior parte dos moradores em situação de rua, os mendigos aqui do Japão, são japoneses, certo? Ah, e outro detalhe também de estrangeiro, não só brasileiro, mas estrangeiro, que acaba morando na rua. Mas por quê? Porque ficou doente, como eu já disse, né? Sem reserva de dinheiro, aí acaba, de repente, perdendo o visto. Como tá de forma ilegal, não consegue mais moradia, emprego e acaba parando na rua. Às vezes prefere a rua do que chegar numa imigração e falar, ó, tô ilegal, me prende, me deporta, sei lá. Não sei, mas enfim, tem essa outra opção também, né, de estrangeiro morando na rua aqui no Japão. Mas o que me levou a gravar esse vídeo? Sendo que já tem no canal, inclusive eu mostrando, né, moradores de rua no centro de Nagoya. Vou deixar no decorrer, acho que tem dois vídeos, se eu não me engano, canto direito da tela. Um desses vídeos é eu andando de moto e abordando esse assunto. Mas então, como eu estava dizendo, eu gravei com o celular. Eu, na volta dessa viagem que eu estou indo carregar agora lá em Toyokawa, agora eu estou em Okazaki. Na volta, eu venho de rodovia Tomei, eu paro no parking area, na parada de rodovia chamada Kamigo. E eu paro lá duas vezes por dia, né? Paro lá em torno de 1 hora da tarde e depois paro lá novamente 6 horas da tarde. E é sempre mais ou menos no mesmo lugar. É um pouco grande a área de estacionamento ali. Eu paro geralmente em frente à loja de conveniência ali. E eu percebi que tinha um carro que estava todo dia no mesmo lugar. Falei, ué, coincidência, né? Sempre no mesmo lugar. Aí passou um mês e pouco, eu vi que esse carro tava com um aviso. Um papel, um aviso em branco colado no para-brisa. Eu vou colocar para vocês aí, tá? Esse aviso. O que que acontece? Quando é detectado que esse carro tá, entre aspas, abandonado ali,
brasileiro do caminhão azul, ele passou cumprimentando. Salve pra você, hein, meu irmão. Não sei se você segue o canal. Empresa Thai, o caminhão azul, o cara com a barba grisalha, igual. Eu nunca tive barba grisalha, né? Igual o Yudi. Então, o que que acontece? Depois de um certo período que é percebido que esse carro tá abandonado ali, que ele não se move, né? Não sai todo dia no mesmo lugar e não tem ninguém dentro. Alguém ali, provavelmente da conveniência, de alguma loja, o responsável pela área de estacionamento, ligou para a polícia vem, certo? De repente averigua, tenta puxar pela placa o dono, o proprietário, e cola ali um aviso de que se em tanto tempo não for retirado o veículo, enfim, vai ser guinchado. Aí eu não sei aqui no Japão se a polícia tem pátio, desculpa, não tenho essa informação, nunca vi, tá? Ou se a polícia manda pro leilão, eu acho que é mais provável que seja leiloado o carro. Ou vai para um desmanche, eu não tenho certeza. Tá? Ou se amassa, a polícia simplesmente guincha, e se não aparece realmente o proprietário para tomar uma providência com relação a esse veículo, amassa. Porque aqui no Japão, questão de espaço, não tem os pátios imensos de carro sem documento, carro guinchado, carro ilegal, irregular que tem no Brasil aí. Aqui, por falta de espaço, compacta tudo, filho, até os carros. Amassa, manda embora. Mas aí o que que acontece, cara? Eu fiz esse vídeo no Instagram semana retrasada, né? A polícia me... Ah, foi acidente? Provavelmente deu uma encostadinha esses carros aí, deu uns beijinhos, ó, tá raladinho. Então, o que acontece? Eu gravei esses vídeos no celular pra postar no Instagram, falando sobre essa situação de carro abandonado aqui no Japão, que é comum, não é incomum, acontece muito. Você vê carro principalmente em volta das Coabs. Eu fiz um vídeo sobre Coab aqui no Japão. Sabia que no Japão tem Coab? Canto direito da tela, assista, ficou muito legal o vídeo, eu falando sobre as Coabs no Japão. Tô andando de moto também, coincidência, né? É, enfim, principalmente em volta das Coabs aqui do Japão, é muito comum você ver carro abandonado. Quer ver? Na época de 2008, da crise de 2008, eu abandonei um carro aqui no Japão. Eu deixei abandonado, cara, um carro top, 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 com roda aro 20, com uma borda de um palmo, cromada, suspensão de rosca. Só que eu deixei abandonado no lugar certo, né? Como ninguém tinha dinheiro na época da crise pra comprar, vixe, esse vídeo vai ficar longo, né? Que eu tô contando os causos. É, não cheguei no assunto ainda principal sobre esse carro da área de estacionamento aí, que eu já vou contar. Mas enfim, o que que eu fiz? Ninguém queria comprar o carro, ninguém tinha dinheiro. Eu precisava ir embora porque eu tava desempregado, 2008, 2009. Eu fui na loja que eu comprei o carro, cheguei pro cara, falei assim: toma de presente de volta. O carro tava quitado, o carro tava pago, fazia 4 anos que tava com o carro. Toma de presente de volta. O cara falou: não quero, tá todo mundo deixando os carros aqui, eu não quero. Eu dei a volta no quarteirão, na rua de trás da loja do cara, larguei o carro lá, corri lá na loja e joguei a chave lá pra ele. Falei: ó, a chave tá aí. Era um peruano, dono, lá em Roma isso. Joguei a chave pra ele, falei: a chave tá aí. E vazamos, velho, pro Brasil, eu e a mãe do meu filho caçula. Vazamos embora, enfim. Aí, quando foi essa semana, hoje é sexta, quando foi terça-feira, eu estacionei do lado desse carro e percebi que não tava mais com a notificação, o papel branco no para-brisa. Eu falei: ué. Aí eu dei uma olhada dentro do carro. Eu provavelmente, deixa eu tentar colocar o vídeo que eu fiz pra vocês, pra colocar lá no Instagram, vou colocar aqui. Tiozinho, ó, chegando no carro dele. Menos interna assim. E esse carrinho tá aí parado há mais de 2 meses já. Eu já vi um vídeo sobre esse carro hoje, em breve no canal. Não percam.
Não, vou fazer o seguinte. Esse vídeo eu vou colocar no tipo um Reels lá no Instagram, eu mostrando a situação de dentro desse carro e falando a respeito, né? Desse dia que eu gravei para colocar no Insta, eu vou colocar hoje. Você vai lá assistir, por favor, me segue no Instagram. Chegar a 6K lá, chegar a 6 mil. Eu pedi num vídeo anterior aí, foi mais ou menos umas 100 pessoas me seguir lá. Mas eu preciso de pelo menos umas 200 para passar de 6 mil seguidor lá. Por favor, vai lá assistir esse vídeo, que é o complemento desse do YouTube. E me segue lá, por gentileza. É de graça, galera, não custa nada. Vai lá, por favor, por favor. E já marca uns 2, 3 amigos lá pra, tipo, multiplicar essa meta. Beleza? Um abraço pra vocês e eu agradeço de coração. Aí o que acontece? Eu olhei de cima do caminhão, dá pra ver muita coisa, viu? Nem falo pra vocês. E vi que tinha um pezinho em cima do banco. O tiozinho tava deitado. Aí eu desci do caminhão, dei uma rodeada, dei uma espiada, dei uma olhada e vi que era um senhor, bem senhor mesmo. De tianzão, assim, vovozão mesmo. E como eu fico em torno de 40, 50 minutos parado ali, ele desceu do carro, de bengalinha, mancando um pouco, assim, com dificuldade de andar. Deve ter uns 80 anos, provavelmente. E foi no banheiro, foi lá na loja de conveniência, voltou com uma sacolinha, provavelmente algum tipo de alimento, certo? Entrou no carro, ficou sentado um tempo ali no carro, comeu e deitou novamente. O carro com os vidros, detalhe, tá? Tá começando a esquentar, a tarde tá fazendo 18, 20 graus. Finalzinho de inverno agora. O carro completamente fechado, os vidros, e provavelmente, claro, sem gasolina. Ou com pouquíssima gasolina. Então não dá pra ficar com o motor ligado, com ar-condicionado, com ventilador, esse tipo de coisa. E eu fiquei preocupado por ser um senhor de idade avançada, já que eu liguei pra polícia. Liguei na polícia, né? Quando você liga, cai na região que você tá ali. Eu liguei e falei, olha, eu tô aqui na parada, expliquei pra eles. Vocês estão sabendo de um carro preto, placa tal, que tá abandonado aqui? Ah, nós estamos sabendo sim. Eu falei, pois é, o dono apareceu. Né? Ontem, até ontem, tava com o aviso de vocês, mas hoje já tá sem e tem uma pessoa dentro. A minha preocupação é que é um senhor de idade e ele tá deitado, não sei se ele tá passando bem ou passando mal, mas a maior parte do tempo ele está deitado dentro do carro e com os vidros fechados. Ah, obrigada, a polícia ficou muito agradecida, falou que me ligaria mais tarde pra informar, né, que eles iriam até o local para averiguar, nananã, enfim. E eles me ligaram. E realmente é um senhorzinho. É aposentado, já tem aposentadoria. A aposentadoria do Japão é de fome. 80 mil ienes mais ou menos, né? O piso ali. Mas é mais ou menos o que a maioria recebe. Tanto que no Japão você vê muito idoso de 70, 75, 80 anos ainda trabalhando para complementar a aposentadoria. Tá? Então, mas ele, como é doente, provavelmente teve derrame, porque ele anda com dificuldade e com a bengalinha, não tem como trabalhar. Então ele tá vivendo da aposentadoria e tá morando no carro, tá? Então provavelmente, eu não sei se ele fica, qual o período que ele fica em cada local aí, mas ele já tá mais de 2 meses nessa parada de... Se você mora no Japão e quiser confirmar isso, é a parada de Kamigo, da rodovia Tomei, sentido Nagoya, ok? Pra quem tá indo pra Nagoya, não é pra quem tá indo pra Hamamatsu ou pra Toyohashi, né? É sentido contrário, indo pra Nagoya, você vai ver ali praticamente quase que em frente dos banheiros ali, um kei de docha tanto, dos modelinhos mais novos ainda, com rodinha branca, preto com rodinha branca. O tiozinho vai estar lá. Se você quiser ir lá, de repente, eu não sei se ele vai ser. Eu não tentei, eu pensei em fazer isso, né? Chegar e trocar uma ideia com ele, falar que tá precisando de alguma coisa. Eu não sei se ele vai ser cordial. Se você quiser tentar, tenta lá, grava um videozinho no seu Instagram e me marca. Que daí, se você conseguir ajudar esse senhor, eu vou ajudar com o maior prazer do mundo, né? Mas eu fiquei com receio
de chegar e oferecer ajuda. Porque japonês é meio assim, entendeu? Pedir sua ajuda pode ser grosseiro com você. Mas se você tiver aí, de repente, mais coragem que eu e se propor a ajudar ele, faz um videozinho, me marca lá no Instagram que eu vou ver e eu com certeza vou estar ajudando também. Mas o que que acontece? Ele, de repente, fica um período de tempo ali, roda para outro lugar. Mas por que, Yuji? Por quê? Aí que vai entrar a parte cultural. Aqui no Japão, galera, isso já tem acabado muito, isso da cultura japonesa, mas antigamente, principalmente, os casais, eles queriam, principalmente o pai, muito que o Chonan, o filho mais velho, o primeiro filho, fosse homem. Por quê? Tradicionalmente, o filho homem, ele herdaria a empresa, caso a família tivesse alguma empresa, herdaria a empresa, herdaria o terreno, a casa dos pais, mas teria a obrigação de cuidar dos pais na velhice, na terceira idade, certo? Ele teria esses benefícios de herdar os bens da família, inclusive a casa e o terreno, mas com a obrigação de amparar os pais na velhice, tá? Tanto que é comum ainda de se ver aqui no Japão, mas construções mais antigas, de casas muito antigas com uma casa mais nova no mesmo terreno, meio que grudadinha uma na outra. Por quê? É isso que aconteceu. O Chonan, o filho mais velho, ele herdou aquele terreno, aquela casa, e antigamente os terrenos eram maiores do que os de hoje em dia. Hoje em dia, malemar, cabe uma casa dentro do terreno, mas antigamente os terrenos eram um pouco maiores. Então, é aquela casa antiga onde o Chonan, onde o filho foi criado, né, com os pais e tal. Mas aí ele cresceu, casou, constituiu família, e ele, como ele herdou aquilo ali e ele tem a obrigação de cuidar dos pais, ele constrói a casa dele no terreno da casa dos pais, com a casa dos pais ainda antiga no fundo. Então é muito comum de ainda se ver isso aqui no Japão. Não sei se você que mora aqui no Japão sabia disso. Se você que mora aqui no Japão tem até menos tempo que eu de Japão, ou mais tempo que eu de Japão, e sabe mais detalhes a respeito desta questão cultural, deixe seu comentário aqui, por favor, agregando no vídeo, porque isso é coisa que eu aprendi sozinho, tá? Eu não fui pesquisar nem nada, foi conversando com o japonês, tá? Aqui do lado esquerdo parece ser assim, ó. São duas casas, tá vendo? Acho que vai dar pra ver, cara. Um terreno grande, uma casa mais antiga no fundo e uma casa mais nova na frente. Aqui na direita já não, tá vendo? São construções mais recentes. Hoje em dia tá mais difícil, até culturalmente, de se manter essa tradição. Consequentemente, o que que esses filhos japoneses, esses filhos de uma mãe japonesa, estão fazendo? Abandonando seus pais idosos, cara. Ou abandonando em asilo, ou simplesmente abandonando. E ponto, que de repente é o caso desse vovozinho, tá? Ou também tem muitos casos de idosos que não tem herdeiros, que não tem família, porque japonês cada vez menos tem feito filho, né? Então acabou a geração ali, aquele senhor ali é o último samurai do nome dele, acabou, velho. Então ele não tem realmente nenhum descendente que possa vir a cuidar dele. De repente só sobrinho, sobrinho vai querer cuidar do tio, velho. Não quer cuidar nem do pai ultimamente, você tá me entendendo? Aí esse senhor acaba realmente sozinho, largado. Então esse senhorzinho aí, ele é um morador de rua, entre aspas, privilegiado aqui do Japão, porque ele ainda tá dormindo entre quatro portas, não é quatro paredes, porque é lata, entre quatro portas ali, mais protegido do frio, deitado num banco. O carro dele, se você viu lá no Instagram, vira uma cama, o carro dele é espaçoso, entendeu? Apesar de estar bem, olha lá no Instagram, cara, a situação do carro por dentro, tá bem feio, configurando realmente o desleixo e, enfim, a casinha de papelão do morador de rua, você tá me entendendo? Então aqui no Japão, infelizmente,
os filhos têm desamparado os pais, tá? Asilo não é de graça aqui no Japão. Deve ter algum asilo do governo, enfim, mas eu não sei como é que funciona. Mas no caso desse senhorzinho, ele não tá tendo despesa com água, luz, gás, telefone, alguma dessas paradas, inclusive essa de camigo, tem banheiro, não sei se ele tem tomado banho, um por semana que seja, mas pelo menos tá tomando um banho por semana. É moedinha, né? Não é tão caro. Você vai ali e tá, dá um tapinha na carcaça, entendeu? Uma sacolinha de roupa dentro do carro. E não tá tendo despesa com combustível, que ele tá com o carro desligado. E com a aposentadoria, como ele não tem despesa de moradia, ele consegue se manter na alimentação, comendo bem pouco durante o dia, né? Dá pra ter 3 refeições no dia. Dá pra ter as 3 refeições no dia, tá? Mas economizando ali, vivendo meio que no limite. Você tá me entendendo? Uns 80 mil ienes que ele recebe de aposentadoria. Então, eu sei desse caso, eu tô vendo esse caso. Mas quantos milhares de outros casos parecidos ou iguais não tem aqui no Japão? Tá? Tem uma outra coisa, uma outra forma que japoneses vêm fazendo há algum tempo já, que de repente eu falo em outro vídeo, porque senão vai ficar muito, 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 muito extenso esse vídeo, que é morar em lan house, tá? Me cobrem isso lá no Instagram. Ô Yud, você não vai fazer o vídeo sobre lan house? Pede pra mim que de repente eu entro numa lan house e filmo pra vocês verem como é que tá esse sistema de lan house aqui no Japão, que a gente usava pra jogar game, né? No Brasil, aqui no Japão não era diferente. Eu usei muito lan house, cara, em 2000 e pouquinho, muito mesmo. Então me cobra lá no Instagram, por favor, Yud, faz o vídeo lá na lan house, senão eu vou acabar esquecendo, tá? Então espero que vocês tenham gostado desse vídeo, foi um conteúdo mais elaborado aí, fazia tempo que eu não falava algo a respeito da cultura japonesa, né? Então deixa seu like, compartilhe o vídeo, por favor, pra me dar mais ânimo, pra eu continuar, pra eu retomar o conteúdo do canal, certo? Eu conto com a colaboração de vocês e me segue no Instagram, por favor, eu imploro, tá bom? Fiquem com Deus. Desejo do fundo do meu coração que vocês consigam alcançar todas as suas metas de vida. Corre atrás, claro, não fique parado. Tudo de bom, tudo de belo, com sabor de caramelo. Beijo no coração de todo mundo. Aqui é você no Japão. Tchau!